Bom dia, lindo, bom dia, linda. Gente, o vídeo de hoje é um vídeo muito especial. Um dos primeiros vídeos que deram muito certo e que começaram a bombar demais o meu canal foi justamente o vídeo que eu tava reagindo online lá, dois anos, mais de dois anos atrás, né? Aquela gameplay absurda dele. E aí, o tempo passou e agora estamos aqui no Warzone 2. Eu não vi nada do Nine ainda no Warzone 2. Então eu quero muito ver como que tá a gameplay dele, se tá tão insana igual era antigamente. E vamos ver se pelo menos o Nine jogando dá uma graça assim para o Warzone 2, né, que a gente sabe que ele tá meio lento. Mas então é isso. Se você gostar desse vídeo, dá um like, não esquece de se inscrever e bora pro vídeo. Next. Uh, pau na máquina dropou ali no observatóriozinho de leve. Ou oh, saudade de usar a pistolinha no paraquedas, né, galera? Infelizmente, eles tiraram essa função aí pros o Tiozão não ficar triste, né, mano? O tiozão tá lá no ar. Aí você deita ele no paraquedas, tá maluco, mano? Estragou o dia do cara. O cara já começa fazendo umas umas plays de pistolinha. Eu não consigo jogar de pistolinha nesse jogo, velho. Noventinha Nossa, mano Mirinha tá em dia, hein Mirinha do cara Pegou uma de golzinha do chão 127 vivos, 3 kills Mano, eu acho que se fosse o Warzone 1 Ele já tava com as 10 kills aí, velho Dropando Super Story. Oh, quem lembra? Super Story era bom, né, velho? Nossa senhora. De... Ih, tinha um cara na montanha, hein, Olha! Caralho, dava tempo nem de mirar. RPK, né, galera? Ainda bem que quarta-feira os malucos vão nerfar. Tomara que eles nerfem, né? Aí vai ser o fim desse meta. Nossa, que meta demorada, mano do céu. Tá parecendo um meta da origem. Três meses de meta. Não, não, vou... não aguento mais, mano. Cinco killzinha. Tá de pistolinha dupla. Tac. Tá mano, essa pistola tá muito forte. Eu acho que eles vão nerfar também, viu? Infelizmente, porque eu mal joguei com ela. Tô gostando dela. Mas. Tá quebrado, véi. Esse trem tá forte demais. Close, véi. Você não troca, não. Olha só, só. Movimentação, hein? Mais um só. Não, não é o mais dois. vai cara... <laughs> só um pulo. Não tem movimentação nesse jogo, cara. Cadê a movimentação, cara? Nossa, a mira do Nine é muito boa, mano. Você tá louco. Eu quero ver o Nine jogando na Rebirth, mano. Cara, tem um na sua direita aqui. Ele pode te abrir, ó, Aí, aqui, ó. Tá cego. Ah, não, ele tá deitado, ele tá deitado, ele tá deitado. Ó, oh, mas ele tá até aqui com muita kill, velho. Nove killzinha já. Não, não, não. Tô indo. Posicionado bem demais. Olha, uh, que parkourzinho, hein. Por aqui. Peguei, agora só tem outro do seu lado, hein. Oh. nós, subindo. Eita! É tudo bot? Que susto, cara! Eu tenho grilo com esses bot. Eu não acho que tinha que ter bot no jogo, velho. Isso aí foi uma das piores coisas que eles fizeram. Oh! Não acredito! Mano, que isso, cara? Nossa senhora, aquele tracking dele ali no maluco correndo. Não, mano. O Vantizinho parece que foi, foi geral aqui, mano. Nossa, é lindo, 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 lindo. Vou matar os caras do carro ali, ó. Tá achando que é o bichão? É o bichão mesmo. Nossa. É o bichão mesmo. Nossa. Nossa, Nossa senhora. É o bichão, mano. O cara é o bichão, velho. Uh! Então você toma. Mano, esse cara. Nossa, eu achei que ele tava dentro do quartinho ali, velho. Olha isso. Mano, o Nine não erra bala, velho. Não tem condição isso, cara. E esse ensaboamento aí na escada? Picky War Warzone 1. Brincando com as portinhas. É, mano, a gameplay dele é diferenciada até no 2, hein? Mano, esse jogo, é muito, esse jogo é muito estranho, mano. Sério, agora eu vi. Esse jogo é muito estranho. Porque a primeira fight, os caras pareciam deus. Agora os caras parecem um... uns bots. Um o cara me deu um drop shot ele é muito mago, mágico. Cara, eu acho que. É inconsistência do jogo, saca? Eu acho que esse jogo ele tem várias inconsistências. Pode ser no código, pode ser no no servidor, não sei, mas tem hora que parece que os caras dá mais dano, velho. Simplesmente, os caras dá mais dano. Aí você vai tretando e o dano volta ao normal e depois você dá mais dano, é um trem meio maluco isso aí, mano. Eu sinto um jogo muito inconsistente. Pode ser na questão dos pacotes também, né? Isso aí era uma coisa que acontecia no code antigamente. Por conta do netcode. Tipo assim, um pacote que era para conter uma informação, ele vinha com uma informação diferente por conta do servidor. E aí você dava mais dano do que deveria. Era um bagulho muito louco, mano. Mas rolava. E eu acho que tá meio. Tá meio assim no Arzoni 2. Eu sinto muita inconsistência, velho. Nossa, coitado do cara de sniper lá. Não, sniper ele não consegue. Parece... O cara da sniper não consegue acertar um tiro, velho. Por quê? Você tá de sniper, você tá tomando tiro, a sniper fica assim, ó. Uma lenda. Coitado, mano. Opa, RPK zona. Achei que ele não ia pegar, mas ele pegou. Ah lá, ó. RPK contra sniper. Quem será que vai vencer este duelo? É o Clayton. É o... Peguei só pra matar o cara, mano. 21 kills, nossa senhora, mano. Você tá maluco. Ó, oh, os caras lá em cima, hein. Nossa, velho. É, oh, não tem condição isso não, mano. Subir do outro lado. Subir do... oh, o Nine não erra bala, cara. Eu acho que eu vou de... eu vou de... Pode subir, pode subir, vai dar certo. Finalisei. Boa. Tô, indo por aqui. Tô dando a volta inimigo aqui. Marcado. Boa. inimigo. abatido. Hum, essas explicadinha dele. Ó, os caras, os tiozão vai falar. Oh. Tá de hack aí, hein, mano. Vocês lembram dos, dos tiozão que ficabacu. Ah. Cabacuzando ele de hack, mano. Era muito engraçado. No Warzone 1. Tinha um careca lá, não era? Chamando ele de cabelinho de vovó. Bons tempos, hein, galera. Bons tempos. Vamos ver se com a Rebirth. Quem sabe a gente não consegue salvar o joguinho, né? É o que eu, o que eu mais tô ansioso é pra jogar Rebirth, velho. Eu nem acho que os caras vão mexer na nas snipers, viu? Eu acho que se você tá esperando as snipers, não espere, viu, galera? Eu acho que eles não vão mexer agora. Bem provável que eles mexam numa próxima season, ou sei lá. Mas eu acho que essa season agora não vai vir mudança nas snipers. Isso é uma merda. Infelizmente. Só que assim, eu acho que pelo menos na Rebirth eu vou conseguir me divertir, saca? Vou vai ter trocação ali o tempo todo. Vou brincar de sniper mesmo assim. Mesmo com ela ruim. Eu acho que vai dar para dar uma brincada, saca? Vamos ver. Não sei. Tô apostando nisso. Se vai dar certo ou não é outra história, né? Nossa senhora. Mano, essa arma é muito forte, velho. Olha isso. Mas se vocês forem reparar. É muito louco, né? Porque ele tava a 80 metros de distância. Eu tenho a impressão de que no Warzone 2. 80 metros é como se fosse mais de 100 no 1, velho. Vocês também têm essa impressão? Não sei se é por conta da visibilidade ou sei lá. Tem alguma coisa estranha no jogo. Às vezes é visibilidade, às vezes é renderização. Não sei. Tem alguma coisa que. Tipo assim, 100 metros nesse jogo aqui parece 200 no Warzone 1, saca? Principalmente quando você joga de sniper, você repara nisso. Nossa, mano. Você tá maluco. 29 kills. Véi do céu, só tem mais oito vivos, só mais um squad. Mano, mas também é muito louco jogar com o Nine, véi. É muito massa, o trem é rápido demais, velho. Não é esses gameplay normal que vocês assistem por aí, não. Você tá assim, de boa. Aí você fala, vai Cadê o Nine? Tá lá, velho. Outra cidade já deitou oito bonecos. É muito frenético o estilo de jogo dele, véi. Ele fica perdidinho. 32 kills. Nossa senhora. Cara. Impressionante a mira dele, velho. Queria. Queria ter uma mirinha dessa. Falta aí uns 10 anos de treino pra chegar nesse ponto aí. Vai ser o último agora, né? Acabou. Os caras é moitinha. Mano, ele é muito bom, velho, não tem condição não. Gameplay do Nine altíssimo nível. Eu acho que mantém o mesmo padrão ali do do Warzone 1, né? A diferença maior que eu vejo é o jogo, porque tipo assim, esse jogo ele não te dá muitas mecânicas para você fazer aquelas coisas maluca que ele fazia no Warzone 1, entendeu? Então, a mira dele continua insana, noção de jogo, posicionamento, é tudo bizarro, velho, bizarro. O que falta é só a mecânica do jogo ali para dar as ferramentas de fazer aquelas coisas malucas, saca? Mas isso aí vamos ver, né? Quem sabe daqui uns tempos eles não vão mexendo um pouquinho no jogo e aí vai melhorando. Mas o que, que você achou? Você acha que o Nine tá jogando igual ele jogava no Warzone 1? Será que ele tá melhor? Será que ele tá pior? Escreve aqui para mim que eu quero saber a sua opinião, beleza? Então é nós, tamo junto. Um beijo. Até amanhã.